aqui na mais conhecida como Plaça de la Revolución. Vim aqui fazer, ver um pouco do sol, né? Então, já que eu andei por Havana inteira e todos os museus que eu iria foram fechados, resolvi dar uma passada aqui antes. E assim, cara, é uma cena muito interessante. Como a câmera aqui ela já tá acabando a bateria, vou também não fazer, vou aproveitar para fazer menos um take aqui do pôr do sol. Que realmente é bem legal. Da direita ali é o Cienfuegos, segundo maior herói da Revolução Cubana. Na verdade, os três maiores heróis, né? Os quatro: Che, Raul, Cienfuegos e Fidel. Esse é o Cienfuegos. Esse não é um anel lá na cabeça dele, não, gente. É um chapéu. E Che Guevara, uma frase que já ficou famosa dele: Hasta la vitória sempre. É bem interessante aqui. E o sol se pondo. Lentamente. A praça é muito legal, porque ela é muito grande. Tem alguns momentos, alguns discursos de Fidel, do Papa, que já chegou a reunir quase 1,5 milhão de pessoas.